Alô, galera, aqui é a Marília Mendonça. Eu também estou ligada no programa Show na Tela, todo dia, de 11h50 às 13 horas. Um beijo! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Programa Show na Tela. Show na Tela. O programa da galera. Canal 13, SBT. Bom demais, é o programa Show na Tela, interagindo aqui nos bastidores de Marília Mendonça, essa verdadeira multidão que você vai acompanhando as nossas imagens agora. Ela que tem nada mais, nada menos que 20 anos, né? Uma pessoa que já compôs aí para Jorge Mateus, João Neto Frederico e muitas outras estrelas do mundo sertanejo. E nós estamos aqui, ó, na beira do camarim, né? Daqui a pouco tem entrevista aqui no programa Show na Tela, o programa da galera, que vai ao ar no oferecimento especial de Gessossul Limitada, há mais de 17 anos. Levando esse desenvolvimento, né? Hoje, clima de descontração, uma quinta-feira que a região parou, todo mundo se mobilizou para vir assistir de perto essa estrela que, acima de tudo, carrega a humildade, né? Você pode observar uma pessoa extremamente simples e a galera de Grajaú, de Barra do Corda, num raio de 500 quilômetros, todo mundo veio participar, quebrou a rotina nessa quinta-feira para vir participar de Marília Mendonça. Vamos ler algumas peculiaridades enquanto você observa as imagens aí, a galera participando, entrando, né? O DVD foi produzido por Eduardo Pepato, né? Que já é um cara que tem respaldo. A Workshow, depois que pôs a mão, virou ouro. Aí, juntando todos esses fatores com esse dom, né, de compor, de produzir, de impostar a sua voz, um novo estilo no sertanejo, né, que surgiu no Brasil, Marília Mendonça, de fato, tem surgido para fazer história. E a gente tem a dádiva, né, a oportunidade de participar desse show nessa quinta-feira na cidade de Grajaú, Maranhão. Alô Porteiro, a faixa Alô Porteiro também se destaca no vídeo com arranjos que realmente destacam o timbre da voz de Marília Mendonça, né? Trazendo um pouco da chamada sofrência no projeto como O Que É Amor Pra Você, que traz o romantismo na música que acaba tornando-se uma identidade da jovem cantora. Esse é o programa Show na Tela, vamos chamar a nossa vinheta e já já nós estamos de volta. Hoje de boné, hoje de clima de descontração, né? Sinta-se abraçado em qualquer parte da cidade que você estiver, quer seja num hotel, quer seja passando e ligou uma TV ocasionalmente. Esse é o programa Show na Tela no Canal 13, todos os dias, às 11h50, você observa as coisas que realmente merecem respaldo e destaque na nossa cidade. Eu quero saber qual de vocês já tiveram folgado na vida. Eita, mas tem folgado nesse Maranhão, hein? Meninos! A menina que não levantou a mão aí é porque tá com folgado até hoje. Faz tempo que a gente já nem faz amor. Faz tempo que você...
jeito. Em tudo que eu faço você me defende. Faz tempo que eu deixei de ser o seu amor. E quê? Não vamos insistir mais nesse amor. Pra que ficar fugindo o sino? Eu e você faz tempo que acabou. Yeah.
Mendonça, eu também estou ligada no programa Show na Tela, todo dia, de 11h50 às 13 horas. Um beijo! Só queria mais um pouco. Demais, é bom demais. Mas quando te vejo com ela, minha boca vai secando, eu vou ficando mudo. Oh meu Deus, me ajuda, o que é que eu vou fazer? Eu sei que tá com ela pra manter, mas as suas horas de Vanessa, você quer. Imagens exclusivas em Full HD do programa Show na Tela, o programa da galera mostrando realmente as coisas que merecem respaldo na cidade de Grajaú. Obrigado pela sua sintonia, pela sua audiência. Já já tem Marília Mendonça, ela que com apenas 20 anos já trava metade do Brasil com seu sucesso, com sua banda, né? O pessoal é extremamente entrosado e isso que Grajaú tava precisando, uma banda de peso como essa, para fazer a galera cantar junto, como você está observando nas imagens. Vamos contar algumas peculiaridades. Se você ainda não ouviu falar desse nome, tem algo de errado, né? Você está por fora de tudo. Onde ela põe a mão, vira ouro. Marília Mendonça já já aqui no programa Show na Tela. É, vários lançamentos para Jorge Mateus, para Cristiano Araújo, para João Neto e Frederico. Ela que já escrevia há muito tempo. Algumas pessoas nascem com o talento de compor, né? E fazer da sua realidade, da letra, a vida de muitas pessoas. E você vai ver já já no oferecimento especial de Gesso Sul Limitada, também C&E Moras, vendendo em todos os cartões, inclusive no Credit Shop. Vamos chamar nossa vinheta. Já já tem entrevista com Marília Mendonça. Não, eu quero ver os cornos tudo se manifestar quando eu começar a cantar essa daqui, quer ver? Quer ver? E
não vale nada, estou te entregando. Pus as manas lá fora e ele já saiu chorando. Essa competição por amor só serviu pra me machucar. Mas na sua mão vai. Vai escondido.
saber se você faz amor comigo como faz com ela. Se quando beija, morde a boca dela, fala besteira no ouvido como faz comigo. Tudo que eu preciso é saber se você faz amor comigo. Você faz amor comigo como faz com ela. Se quando beija, morde a boca dela, fala besteira no ouvido como faz comigo. É saber se você faz amor comigo como faz com ela. Oh, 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 se é melhor com ela. É saber se você faz amor comigo como faz com ela. Bora gravar aqui uma reportagem. Mas é bonita desse jeito. A senhora é linda de todo jeito. Mas eu quero bem. A senhora assiste nosso programa de vez em quando? Todo dia. A senhora acha bom? Mas rapaz, é o que eu mais amo. Oh meu Deus, graças a Deus, minha senhora. Tanto amo tu como teu pai. A senhora gosta do pai também? Mas rapaz. A senhora gosta de tudo que não presta então? Gosto. Com muito seja, mas eu gosto. Obrigado pela audiência, viu, meu bem? Obrigado, meu bem. Tudo de bom pra você. Pra você que esse ano de 2016 seja um ano melhor pra nós, viu? Pra nós, tá bom. Aleluia, fico com Deus. Alô galera, aqui é a Marília Mendonça, eu também estou ligada no programa Show na Tela, todo dia, de 11h50 às 13 horas. Um beijo! 10, live the 9, moment. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eu também estou ligada no programa Show na Tela, todo dia, de 11h50 às 13 horas. Um beijo! Eu, tudo bem. E todas as vezes era tudo meu. Eu, todo meu.
aceitava suas traições. Por outro alguém hoje estou apaixonada. Graças a Deus estamos aqui com Marília Mendonça, essa voz jovem, né? 20 anos de idade, mas que já tem na sua trajetória músicas escritas para grandes intérpretes, para grandes cantores, né? Como Jorge Mateus, Cristiano Araújo e muitas outras músicas que você conhece. De onde partiu? Foi de pai, foi de mãe, foi genética? Como é que foi? Comecei cantando na igreja. A minha mãe, ela é afinada. Meu pai tinha uma vozona grave, sabe? Sim. Acho que foi essa junção que deu certo. Você tem um grande potencial com relação aos outros cantores. Você é bem humilde, né? Você não se liga muito na vaidade. Você é você e Macaúba é um coco. Ah, cara, eu sempre sonhei cantar. Eu nunca sonhei me aparecer, nem fazer gosto de ninguém. Eu sempre sonhei cantar e sempre sonhei que as pessoas se identificassem com a minha música e com a pessoa que eu sou.
Eu tô ali em cima daquele palco cantando, mas eu não sou melhor do que ninguém, entendeu? Que tá ali embaixo me prestigiando. Ótimo. Então é essa a minha vibe, esse é a Marília Mendonça. Hoje somos a metade, chegamos em lugar nenhum. Hoje somos a metade. E Marília, conta pra gente aqui, como é que é cantar com o pé quebrado, vir realizar seu trabalho, viajar pra várias partes do país, cruzar os quatro cantos do Brasil? Rapaz, é bom demais dar conta. Às vezes a gente fica com saudade de casa, com saudade da família, mas aí quando chega num lugar como hoje aqui em Grajaú e vê o sorriso e todo o pessoal esperando a gente pra cantar e fica até o final do show, esquece até de dor, de saudade, depois que lembra, aí chora, liga pra mãezinha e pronto. A sua música tem uma diferencial com relação às outras, que são músicas que falam da sua história, principalmente, né? Músicas escritas por você, que estouraram com você. Como é que é isso? Falar da sua vida pras pessoas. É bom demais, porque a gente não se sente sozinha, né? A gente vê quando o pessoal tá cantando uma música de chifre junto comigo, aí eu penso assim, eu não sou a única que foi chifrada aqui. Mas você já foi mesmo? Ixi, Mari. Demais da conta? Demais da conta. Você acha que isso é normal? Isso é normal? Demais, gente. Chifre é coisa que coloca na cabeça da gente. Deixa eu perguntar só mais um trem pra você aqui pra finalizar. Você é uma pessoa que se apresenta em várias partes, né? Várias partes do país. Como é que foi hoje, Grajaú? Como é que foi sentir essa vibe, ver que o pessoal tava cantando com você e às vezes quando você parava de cantar, o pessoal continuava? Ah, é incrível. O Maranhão sempre me recebeu de braços abertos em qualquer lugar que eu fosse. Aqui também, principalmente, quando eu cheguei e vi esse público todo aqui, eu fiquei muito feliz, de verdade, de ver que todo o meu esforço, todo o trabalho está valendo a pena e que Deus vem abençoando. E muito obrigada, Grajaú, que nosso show foi lindo hoje. Espero voltar mais vezes. E fala só um pouco agora dessa parceria com o Orc Show, que deu uma guinada na carreira, né? A gente sempre foi parceiro, na verdade, desde quando eu sou compositora. Na verdade, eu estava esperando o meu momento, porque sou muito nova. Entrei lá muito nova, entrei com 15 anos de idade e estava esperando chegar meu momento. Com 15 anos você emplacou a primeira música? Foi com 15 anos, acho que foi com... Eu não sei se foi com 15 anos que gravaram minha primeira música, que estourou a primeira música, não. Com 12 anos gravaram minha primeira música. Você escreveu, né? Mas a primeira música de sucesso foi a De Copo Sempre Cheio e Coração Vazio. É sua aquela música? É. Vamos ouvir um pouquinho dela aí, ó. Que música sensacional, galera. Ouve aí, ó. De copo sempre cheio, coração vazio. Tô me tornando um cara solitário e frio. Vai ser difícil eu me apaixonar de novo. Marília, conta pra gente agora, só pra finalizar, como é que é a sua relação com seus pais, tendo em vista que você é uma pessoa jovem, né? Muitas pessoas lhe observam, né? E tem em você uma inspiração. Você tá no mundo. Como é que tá a sua casa agora? Como é que tá seus pais? Estão preocupados, será? Ah, meu pai, eu não tenho ele mais. Meu pai faleceu, mas a minha mãezinha, minha mãe e meu pai chora junto comigo, eu ligo pra ela, a gente fica chorando junto. Ela é uma mãe muito coruja, mas ela tá lá cuidando da minha família. Tem um irmão mais novo também. A gente é muito unido. Em qualquer canto do mundo que eu tô, eu penso nela, ela pensa em mim. Sofre um pouquinho lá, mas quando eu chego, solta foguete, faz churrasco e tá feliz por eu estar realizando meu sonho. Galera de Grajaú, Maranhão, obrigado pela sua audiência no oferecimento especial de C&E Modas, onde você pode pagar até 10 vezes sem juros, inclusive no Credit Shop. Obrigado pela sua participação e parabéns, Grajaú, por esse show maravilhoso. Parabéns, Luiz Arruda, por essa grande realização. Hoje foi um show onde você, né, desde que chegou em Grajaú, começou a conquistar o pessoal pelo seu jeito simples, pelo seu jeito humilde. Que tenha, acima de tudo, a beleza, mas que não tenha a humildade. Obrigada, viu, Grajaú? Eu já amo vocês. Obrigada, querido. Um beijo. Obrigada pela oportunidade de estar falando com esse povo tão legal. Essa luta toda, essa, algo que vem pra falar.
seu amor e todo o seu calor. No programa Show na Tela, todo dia, de 11h50 às 13 horas. Um beijo! 10, live the 9, moment. 8, 7, 6,